Pronto, pessoal, e tá aqui o serviço finalizado, tá? Finalizei ele aqui. Beleza? Solador tá prontinho. Olha só os amortecedores aqui. Pintei. Botei essas borrachas porque elas é bacana colocar porque esse aqui dá uma durabilidade maior. Então o choque está pronto. Agora é claro, eu ainda vou fazer a pintura dele e vou costurar essa sola toda, tá? Essa sola vai ser toda costurada. Ele vai ser pintado de uma cor marrom, dessa cor do amortecedor aí, ó. Ele vai ser pintado dessa cor. Inclusive, é claro, vocês já devem ter visto o outro pé, que eu até mostrei no vídeo anterior. Tá aqui, ó. O outro pé já tá até pintado ali, ó. Agora vamos só pintar. Veja que foi o mesmo processo. Esse aqui já tá costurado os amortecedores. Só lá na frente também costurada. O bico aqui, ó. Tudo costuradinho. Então, esse aqui tá pronto. E esse aqui vai passar agora pelo processo de pintura. Porque, na verdade, o objetivo desse vídeo foi mostrar o passo a passo, né? Deixa eu mostrar o resultado final aqui no vídeo anterior, mas o objetivo desse agora é ensinar como fazer. Então, mostrar o resultado eu já tinha mostrado, mas eu precisava mostrar para vocês como fazer isso aí, como vocês desenvolver esse trabalho aí na sua casa, na sua sapataria. De repente você não sabe fazer esse serviço, então a gente está aqui para te ajudar. Então, eu fiz ele o mais passo a passo que eu pude fazer, tá? Para que você possa aprender direitinho, tá bom? E começar a praticar aí na sua sapataria, tá certo? Aqui tá pronto, ó. Os amortecedores bem coladinho, tá? Tudo certinho. Agora eu vou costurar. Olha o entressola, que bacana ficou aqui, ó. O entressola bem bonito. Um entressola em EVA, macio, que não vai ressecar e se desmanchar depois de 2, 3 anos. É um material muito bacana, bem resistente. Com certeza vai dar uma durabilidade muito boa aí pra esse tênis. Já que o material dele é em couro. Essa parte marrom que vocês estão vendo aqui, ou essa parte meio dourada aqui que vocês estão vendo, aqui é couro, tá? Então não vai se desmanchar com facilidade, não. Não vai se desgastar, não. Mas tá aí. O que eu queria passar para vocês conseguir. Espero que vocês tenham entendido. Espero que tenha ajudado vocês aí a desenvolver esse trabalho. Valeu? Deixa seu like, seu comentário, se inscreve no canal e se prepara para o nosso próximo vídeo. O meu Instagram é @sapateriasergipana. Me segue lá. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau.